42 países de 4 continentes vão receber estudantes portugueses da Universidade do Porto, Itália, Espanha ou Brasil. São alguns dos destinos escolhidos pelos mais de 1.200 alunos que partem já no próximo ano letivo por esse mundo fora. Fotografias, convívio e muitos sorrisos. O almoço dos estudantes portugueses que vão para fora teve um pouco de tudo. A reitoria da Universidade do Porto encheu-se, por isso, de alunos que vão em busca de uma experiência inesquecível. Portanto, inscrevemos-nos com o objetivo de alargar os nossos horizontes para conhecer novas realidades e também tentar adquirir novas ideias através de outros professores, novos colegas, essencialmente por causa disso. Estou à espera de uma experiência espetacular, como ouço de tantos outros estudantes que já participaram em mobilidade. Acho que nunca vi nenhuma experiência negativa e acho mesmo que vai ser uma experiência muito enriquecedora. Vou aprender muito a nível pessoal e mesmo profissional, e aprender a estar numa nova cultura, a melhorar o meu nível de inglês. Acho que tem tudo para correr bem. São 42 países que durante uns meses vão ficar mais lusitanos. Mas por cá ficam as famílias, a principal adversidade. Sim, os meus pais não queriam que eu fosse e demorei muito tempo a conseguir convencê-los. Porque lá está, eles tinham receio, são 6 meses fora de casa e tudo, e ia sair muita zona de conforto e eles não queriam mesmo deixar-me ir. Mas eu sempre quis, sempre foi um sonho desde a infância, por isso pronto, a partir da aventura. Um almoço que não contou apenas com o convívio dos estudantes. Eu estou convicto que continuaremos a aumentar o número de estudantes que vão para fora, continuaremos a aumentar o número de estudantes que vamos receber. Estamos numa fase muito positiva de respeitabilidade internacional. A Universidade do Porto é uma marca muito conhecida e reconhecida a nível internacional e, portanto, tudo indica que o caminho é este. Em números, de acordo com a Universidade do Porto, este ano contam-se mais 70 alunos inscritos a optarem por universidades fora do país. Ansiedade agora para um novo ano letivo num país diferente. Uma experiência que vão receber de braços abertos.